ja, kun ons de aannummer hotels. Like, kijk het dan die zo opinion erover mis. Like, where are we going with this? In dos mi kamer, ik denk worden construeren. Aing, ik denk erfwaag, ik denk bouwen kunnen. Okay. As we speak. Wait. So, from today on, aing dan no, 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 eigenlijk was dat een primitie, maar zo meteen publiekeer hij dat. Publiekeer de Landskrant, en toen heb je de official. En toen heb je de official door de developers neer bij om mensen een tikje nerveus op zo. On paper, officially maybe, nos no a llega nos limit. Pero Bubali Plus would say otherwise. Mm-hmm. Nos a, nos a pasa nos limit, if anything. Because correct. In fact, awoki nanta by habrie, langa awa pasa. Ding lama. That says, nos, sí. Nos to way past. Como político, siempre por mensen un vision, onde boke by. Quata y oportunidad tengo boto wak pa futuro de país. Hey, yo, what's up? LA Chemistry. Guys, welcome back to the ABC Island's favorite podcast, No Filter in Paradise, a show about anything and everything between two friends. One is straight and the other. Black and super duper gay, baby. Are you sure after Curacao? Per, I know 100%, baby. Don't know, play with it. I know you had a Tinder call, but it didn't shut happen. Shut up. Let that go. I have a new boyfriend. What? Never mind. You said you had a boyfriend. Let's just continue. Okay, boom. Ladies, all right, guys, if you're watching this and you're wondering, oh, it's in English, great. Guess what? You're wrong. Yeah, because today, if you want to have some Papiamento lessons, stick around. If not, then we'll see you next week or watch last week's episode. But today we're switching it up to Papiamento. And so sea, topo at simang. All right, guys. Pa-ese pa kutayayin na kunos. Nos tiyo special guest awe. Sorry, this adjust the kogi. Nos tiyo special guest awe. Mung hindi ko pidruk. Lekans last thing ko bihari manos ka ba? Ando? Nos ako ito maa. Rip siya! Yari ko kino maa. No, pwede nyo. No, wega. Mesa awe. Nos tiyo Minister Dangi in the house, Awe Bombini, welcome. Thank you, Oliver. Thank you. Oh, sorry, Dangi. I'm sorry. Sorry, I just had sorry. To like say that, you know. Like, I know etiquette. I know. Make it official. Pero sa bakit kita Dangi si, no? Si, claro. Okay, what do you nickname it? Dangi Vito. Y'all play too much. No, we're having fun. All right, Dangi, welcome to the show. Just para bapas mo weekend dayera, ang dayera. Weekend of the chill. Serio? Bon weekend. Chill man yester best of. Chill man yester best local. Just kidding. Well, guys, before we jump into this, again, like, I don't know why I'm slightly nervous. Really? We just stuttering. I'm not artist, but see, I'm choking already. Yeah, you're wilding. You are wilding. No, okay. I think the last time we had a minister was who? Evelyn. And that, and that was like a year and a half ago. My unay may pasado sa pasado. Correct. After the wait, at this election, I can't remember. I think so. She was minister. Which they might live. Mira, claro. Pero ya tiempo es decir, it's been a while. Pero pero esta como sa kung tuyo mo ibaranka kung parlamento nasa Nadia Aruba, pwede nong explanation tiki. King Dangi Oliberta. Oh, siguro. Dangi, invitation. Dangi, pating misang boss mo. Programa No Filter in Paradise. Hey. Siguro itong honor patay. Dangi. Tem un show diferente, distinto. Mm-hmm. Mm-hmm. Mas luz. Okay. Yeah. Kung kenta Dangi Oliberta. Mia nasce na anya 78. Anto ma nasce na Mayveld. Banda de Dam di Mayveld. E na mia nasce. Anto tempe ya mi tata ota ting 27 ay ya ka mi tata ota diputado ya ka beta ota ting politika eso es de un periodo obi cortico di vivo na Mayveld como baby recién nací no se move pa Pontón na yo sa tsing mi o barrio na rua. Agree. What? Was that? What was that? Was the BCL? Why, bye? Si, no, what the BBA? E cae patras. Patras. Si, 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 si. Si. O sea, te llegues un drama en via. Si, no. That's strange. Si. Alas un drama en varios via. Ya skate lang, so dahil mo kasi yung hill chiquito. Si. Ano, basta skate yun na lang. Musta ba siya kinalang? Kaya what the story about this first? Ay, yung fucked up. Ay nang, ay kailan napuntong malanta. Napuntong malanta kumo mucho. Ay nang makrisi. Ay nang masinya kuno si turmi, amigo ng turmi bisinya na so. E tempe na ding bari di puntong, no sa auto hupi mucho. Hupi hupin. Kaming tur dia, bota topo otro. Uh-huh. Tur dia bota un riba kaya. Tur sorto di
di Wiga. Football, baseball. Nosa, nosa lanta mani din puntong kung ang familia hopi, hopi uni. Maso te ding, hopi mucha din puntong antorno stuart out in mas o menos di a mesong kategoria di edad. Di edad. Nosa tabay kasi a mesong basa school lang. Nosa ta kasi praktikamente a mesong deporte lang. Nosa ting hopi kos in common. Anto, lo que maya grade de tempo itaku, nosa crece junto, anto awe kung nosurta adulto. Ainda, mita ng amigo nang ainda nos ting contacto. Ay. Regularmente, ainda bota topa outro, ainda bota corda. E tempo na ya, gubota outa mucha. Que meta, eigenlijk het tempo, bo, me bita considera, como un de tempo nan di mas feliz di bobida paso. Amen. Tempo di mas dulce, gubota biba lipa. Mm. Yung stress, nada, responsabilidad. No paga hipotec, corriente, agua. O no me viene una gran medida. Shit, like. No. Nada. Nada. Me sobra. Bota de jego. De botatas. Mi tata de tempo política. Mam nasce con mi tata de tempo política. Y eigenlijk de mi upbringing, mi no conoce nada otro. Yeah. Seita otra tía. Mi tata de política con 27 años. Wow. Y la queda 35 años de política. Damn. Que me... Praticamente nenhuma eleição me não mês. Yeah. É a única eleição que me não se mês como família, como esse é candidato para mim. Está outro tempo ele retirar. Não sei, mas um break, uh-huh. Cortico, e depois me mês adrenta. Correto. Yeah. Uma adrenta passou. Não, não. Me não está outro conhecer. Nada outro, por sempre, mas gosto político. Está outro fascinar-me. Mas sinto me mês, está de um calling que eu quero fazer para dar uma contribuição. Então, eu vou ter lado de uma família todo dia, vou ter com ele. Um sorte dia, vou ter que o colega não é honesto, comentário não, e ainda não menos afortunado, ainda não comecei a mudança. Então, assim, não é malanta, que é malanta um ambiente, vou social, vou ter com o sorte de profissional, então, vou ter sim, vou ter com o sorte de situação. Então, seis meses, eu ponho e penso, agora vou ter como se pensa, agora vou ter como se vira um dia mais grande, que eu vou querer fazer, que eu vou querer vir. Yeah. Eu falo antes de entrar em classe, honestly, ou eu falo antes de entrar em classe, ainda me nota outra sala. Não, vai. Mas eu vou dar uma mesa que 5 anos, né? Por baixo de grado, escolhi. Eu falo, me diz que tu não quer ouvir, não sabe. E automaticamente ele disse, não, eu vou ter virar político. Então, o tempo me trata mais young, me trata o pequeno. Me trata o tranquilo, eu sou meio humano, eu tenho mais wild. Você sabe que era contra você botar também... Mas é que ele não quer out. Tudo pergunta no comitê. Ou se botar também gay popular de Mário. Não, me tenta portar aqui, me tenta gay popular. Botar da plendendo. Ou tranquilo, a tua metade está assim, ou esporte. Ok. Mas na minha irmã está assim, extreme sports. Então, bodyboard, skate. Tennis, futebol. Defensive. Yeah. Me tenta assim, atletismo. Me tenta assim, 4-5 deportes at the same time. Qual é o favorito? Tennis. Oh. Não me dá meu gosto. I'm going to suck you. Nara. She's getting to know you. Would they all go to tennis or no? Who? Have you been? I want to see you play tennis. Get out of my face. What am I going to play tennis? I don't know. It's fine to watch though. No. I mean, that momento me tava to buy the weekends. Me tava to buy land. Me tava to football. Cabe no football, bring no baseball. E à tarde, nice. Eu ia de tênis. E mesmo então, tinha minha mama, basta ali para o tempo. Roupa tempo livre, sim. Então, eu tinha sua obrigação. Ao tempo, está diferente. Yeah. Eu tenho social media, eu tenho mais connectivity, eu tenho mais oportunidade para estar menos physical, menos physical and ways. Mas o tempo não é o tempo, a metade está muito. Eu não estou a metade. Assim, não vou para sobre o tempo, eu não tenho connectivity. Não. Eu não tenho toda a plataforma. Aqui, que a minha reunião, me está... Em persona. Em persona. E me disse que eu tenho roupa de droga também. Tempo com minha mãe e minha mãe. Turga me dá de bar. Tênis, futebol, beisebol. A ti competência. Me dá outra biaba. Dentro do Caribe para competência de futebol. Oh, wow. E uma malada como um deportista. Me dá querer 6 meses. Ajudar-me de me upbringing para o deporte. Está formado. Bota assim a disciplina. Disciplina. Bota assim a roupa. Responsabilidade. Então, me dá um tênis. Me dá querer. Eventually, me dá com tênis. Para se esquecer de conflito. É um single sport, não. Vamos lá, mas eu tenho um time. Me tava tendo futebol, eu tava tendo um pisla. Desculpa. Imaginava, tem que delicar. Eu tava tendo uma blessura, eu tava tendo uma tênis. Tênis tava tendo meu deporte favorito. Yeah. Eu venho de uma stop, cada um de nada, mas eu tava tendo tênis. Tênis, uma onda, até agora, eu tava em estúdio na Holanda. Na Holanda, eu tava com menos e menos, distância não tava tão largo. Holanda tá frio.
Porque hace mucho. Cerrado en casa, entonces. Está una buena temporada, sí. Nosotros tenemos más estudios, pero el tiempo más. Back off rato de tenis de hora. Muy bien. Ahora, vos sabes, básicamente, back off varias preguntas que no se atienden. No, no, no. Me quedé en el sentido de, like, childhood. Like, I was going to tackle one. Okay, then go for it. Go for it. Before, primero que nos movimos aquí. By Julana, después, sa. Sa, me just quiero saber de boa perspectiva con esta otra persona. Me quiero hope de nos no por relate nothing un mayor que esta ding política. Correcto. Entonces, como young Danguito, kito, con el feelings down tata pa mane or buwak, like as much as the positive comments di butata, pero also the negative comments pa wak isay mane growing up ding noticia kuteres akinan. Busa como mucho tempe, eno tata always asina fasin, paso e tempe eta common, vural middle bar school ting hopi Berlin, anto e tempe mita korda klak tata ting caricatura nang kuto wardo pinta anto ture caricatura nang ei ora mi ga school mi ta cora si la cosa ari ka wa like damn eta para mi ta ga school anto botanya ur gang di mucho hombre nang oh god sinta anto ta ti un prek board si ta cora kakla mi guar mone puni nang na anto nang ta koi na to verzamen e caricatura nang anto nang ta puni nang anto nang ta warda mi ga school mi ru mon hombre anto nang ta puni ture nang anto jiswar aur bo yega to wak ki kata bo reaction usa pro me bian am tota tota tara bro bian to fastimos un ke brinco to yen pero de suyas bo ta acostumbrai joke no the joke eventually yeah but the built off skin no manera se bo ta built off skin y yelo ta ta fácil e obrin pa sobra mita sin o mita cosa rama ni pa so mak me de tempo de mitad tempo de mucho se hoben de se or mo bien un tiki mas grande. Anto mi te compara el tiempo con el tiempo aquí. Anto el tiempo mi te siente que en el anto te hope más involved. Anto te hope más fanático. ¿Den político que ven? Den político. Ya. Que men, el diferencia de opinión, casi uno puede discutir con él, me se puto AFP ahí. No me discutir con mi mes. ¿Es el tiempo allá? El tiempo no es allá. Ok, ya. O ainda, vos tenés diferencia de opinión cuál está saludable en democracia. Es sano. Pero todo mi tiempo no ya y en esta hobby más fanático hoy en día. Me quiere la comunidad evolve. Siempre está. Develop, cambia. Tiene otro interés en con otra política sobre el tema. Política está ya dominante. Dominante, pero de manera tiki media, está curando, está otra thing. No te orienta de ese diario. So. Plus, pero tiene copy control también, tipo, ya, Zagmar, cierto medio, lo ha controlado de cierta gente, entonces, el output de información diferente. A vos, social media, por kind of like, okay, mi escucho todos banda, as in, bueno, Mr. Keys, like, hey, ame para que nada, ame que nada, sin escuchar otras bandas. A un día con social media, just by online, y con tal persona está haciendo algo aquí. A un día tú vienes tu media arriba en el mes. Correcto. Así es. Tú vienes de un plato, antes no, pero esa idea de banda en el menos, pero besides that, yo como político siempre me gusta por la temporada de campar. La temporada de campar es de manera carnaval. Fiesta. Fiesta, bota visto bien, bota conocer masha o bien, bota conocer ser bien, bota hacer lubidar, como conocer ambos, o sea, topar un back, sí, me te acordar, sin rewind, así, o me te acordar, ainda cuando pasaba, porque por mi tu bueno, por ejemplo, en el supermarket, me te tomas un número, me dice, ah, supermarket chain, sí, para mi corda, no me va a conocer, pero está tengo picona positivo también, banda ahí, no se deal con él, no está tanto hora, fácil, pero besides that, vou pe alegria se de vorar de temporada, de maneira que temporada de campanha, para ter reunião de contato com ele, vou tocar na casa para casa com ele, então assina uma lenda, então me diga, assina aí mês, mais e mais uma sinha, gosto política, mais e mais vou dar a chamada, vou que sirve, vou que contribui, vou que eu quero progressar, vou que criar oportunidade no meu país, para depois vou sentir orgulhoso de lo que vou contribuir na dia. All right. Okay, what else? Samuel, tell me. No, so me quería preguntar, ya, básicamente, nos escucha por childhood, gente de piqueto, hobby sport, sag my mama's boy, dame, tipo, je. Mama's boy, sí. Ahora te me escuchas, no, ahora. I'm not the favorite, pero... I'm not the hope, I'm not the favorite, no sabe. Me quiere, mi mamá es the favorite, pues, ahora. Pero, hago, papá y Holanda, por mi viaje, para stop no Holanda, por mi stop. Papá y vos, papá y vos, so? Por mi viaje, papá y Holanda, papá y mi so, y por mi que sei,
nunca me iba a hablar. So con experiencia y tal, like un culture shock. Tata mané. Mami con papi no te apoyó de más y va a botanas. Sí, tata mané. Shock, y pasó. Tempo malanta, mami te cuchina pabo. Claro. La babo paña nang, y te iba a botanas. But definitely the favorite. Literalmente así, sí, literalmente así. Prácticamente todo suave. Basically. Tanto de repente, tiene un cambio de 180. Un buen mes tengo que hacer cosas. Tengo que ir a Londres, tengo que cocinar por mí, por mí, mil se notaba otro día de suceso de ahí. Tú que más. Al tres barras. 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 Al ele cozinha elétrico, outra dia assim aqui, elétrico. E sempre na banda, o pisman, tem um porta em nome, tem um porta de banho. Sempre de cozinha. Mas com um estúdio lá, um small studio. Vocês vão dar dentro, daí você está aqui, a câmera, com 25 ficando metros. Ok. Ficando. Mas vou picar, vou ter salha de arroba, vou ter biberrão. Exactly. Vou space, vou de repente, vou ter a minha mão. É, mas... Mas sim, óbvio que sou um, mas sim, outro culture, outro história, uhum. Não sei ainda, não novo, mas tem education, mas tem forma para o mês, mas ainda está fácil, passou, mas bem de Aruba, isso é chiquito, acostumbrar, a me considerar a mim mesmo um islander, me gusta bailar mar, me gusta bailar beach, me gusta me solo, me gusta tapar fogo, nada de nada, não será patim, de um solo. Um zomor te passa, herbst te começar, setembro, outubro, quando eu solo te banda de Aruba Dag. Tem uma Aruba Dag, mas onde tem muita cor, Aruba Dag está huge. Tem para lá? Yeah, tempo me estava de Rolanda, dias 2000 lenda estava de Aruba Dag. Oh, wow. Com huge. Então o tempo pode echt, com a luna, não, com a dina, para Aruba Dag. Calm down. Para o topo, para o turino. Tu, bro, arranca, tu, amigo, lá. Luna, sim, uac. Então, a fiesta na Arubiana, também pode ir tour. Para o peruviano, mas a vida é não porta roupa lonely. Passou a botar roupa e você. Selbstandigheid. Selbstandigheid. Eu tenho que fazer cozinhar, laundry. Eu tenho que estudar ali para dizer. Já, mas eu gosto de roupa. Eu tenho que dizer, já, papai, Holanda. Aproveitar para viajar em roupa. Mas aproveitar para ir a Barcelona, para ir a Paris, para ir a Alemanha, para ir a Bélgica. Mas nada para vir em casa. Nada. Solo la má. Não, porque está caro. Então, está caro. Tempo que... Agora, meu pai ainda estava com um florinho holandês. Estava com uma ganga. Passou $100. E também estava com 180 florinho holandês. Minha mãe estava com $100, mami. Quase dobro logo. Correto. Não tem nem rango. Eu não tenho nem rango. Ei, me capsule on me. Mami, mami. Mas estava com uma história, mas igual. Lá que está rindo. Agora, na introduzir euro, tudo coisa cambia. Tudo coisa que a mamãe está mandando $100. €80. Vida de luxo acaba. Vida de luxo acaba. Então, eu acabo de coisa que eu vou começar a economizar. Está saindo menos, shop menos. Eu sempre gosto de vestir. Eu gosto de minha casa, minha jeans, minha camisa. Não sei, eu não gosto de sair. Sempre gosto de estar em fashion. Mas agora ela vira euro. Fashion vira menos. Ela vira menos. Vira menos. Passagem não começa a virar mais caro. Eu vou também duas, três viagens para a Ásia, a mamãe não. Duas viagens, eu vou bem a equipe sobrar. Tem que nada subir. É coisa frustrante. A vendia, renda de banho para um viagem. O pico custoso. Então, me tem uma question, já que eu não estarei para o tema aqui. Como é que você sente over de maneira students going abroad? Como é que é importante está para um gente não get sali fora da Aruba, estudia and bring back. A mim daquele definitely me lo aconselhar todo estudante na Aruba que tem a oportunidade para si. Passou, é uma experiência única. Sem maioria de nós abriu com o mamãe botado, ou seja, um de nós dois. Que vem balanta, sim, aí bora formar. Então, e não bota sim, conhecer o mês também. Sim, é dele que se torna com na rua tem um environment com balanta, nunca vou passar tempo, sempre estou tipo mama, para consolar, ou botar dono, ou botar, votante. Mas em não botar literalmente botou. Então eu tenho dito com setbacks, no outro hora escolta bem bom, enviar, botar demotivar, botar, me dá o que mais, me quer bem back.
mama da yama chirbo op. Bota bota sinha kuno se bomes bota sinha develop skills en ku. Bota na rubo bolo develop nang. Pero ay nang ta oportunidade ko ta once in a lifetime. Na rubo bota lo hanya. Anto ita país grande no. Ay nang literalmente tu number bota. Mm-hmm. Inang oro bota lanta de is na bonem lanta kuno. Mi tata to prime minister 4 bia. Yung bota lanta bota un cara kuno se tu ainda bueno kuno se bo se kuno se bo pihen ay nang You hear the water. You know the water miss. Correct. Kim buta of kibuta. Nah, no number buta. Bota kana riba kaya na Amsterdam. Amsterdam, literalmente, number buta. Bota nada. Anto, ta país grande, bota sinya, conoce, hope, cosa, seguro, bong isla, bono ta bai. Bono ta bai conoce. Bono ta bai acordat. Pese amelo, stimula, ita amelo, conseja, turisan, kutinho, por dat, pa. Si bono ke bestudia, 4 ayani, at least as un exchange. Yeah. O vaya si bong master, say nan. Passo na Aruba também, a Universidade de Aruba blinda diferente currículum agora aqui, que eu passei na Aruba, mas at least, assim sei, passei a conhecer o mês e a oportunidade nova com a Aruba, portanto, estou brindando. 100%. A minha igreja é o IMS também, de mim passado, uma viagem diferente que a minha, e honestly, dor de sei, me saio roupa, o que a minha sabe. Poderia ir para México com roupa e tempo, para América com roupa e tempo, para Espanha com roupa e tempo. Então, em acaba de ver isso contigo, diferença de cultura, gente, mentalidade, como ela pensa, e para bem bem, de maneira, shit, like, e ba na mente dato so much different masabri comparado que não onde babai na Espanha onde babi Mallorca a me gusta de tour camino que vai na Espanha me gusta Barcelona Madrid vai Barcelona não por dar para dizer um layover no move vai de via vai para Petrobo para Barcelona be nice bem aquele não mas aí vai aquele que são um weekend sim sim weekend em Barcelona mas vamos hortar por bem foi tá abre o momento full tempo na já já acaba o metade abian Amro Bank já acaba o metade online banking já acaba o metade swipe. Quando me dá bem a roupa, nada de swipe, nada de online banking. Portanto, isso é 5, 6, 7, 8 anos a roupa é online banking. Sim, a roupa está muito atrás com o não? Portanto, o país é grande, a roupa é mais developed, mais avançada, mais desagradável. Bota sim, a roupa é mais. Bota claro. Sim, está rápido. O momento é completo, o roupa é bem, bota o ar. Ideia, não? A roupa é mais open-minded. E não a roupa é bem, bota a tendência na roupa de isso de tá, me arruma muito. Você quando vai acabar aí? Correto. Pero quando você vai online a full, você pensa, oh, wow, isso aqui nós vamos implementar aqui na nossa Aruba. Então, viajando, você vai botar três coisas back. E esse é um coisa que, ao em dia, você vai para a Aruba, que é muito grande, que está 17, que next year, não está clapa para a Bersalen ou whatever. Mentalmente, por lá, que não está clapa bay. Sí, e sí. They get chewed up, e no, you see, ora nang bay back, e nang hupi de nang ta struggle, kutu resay nang this. Dang, ita kire, maybe in the future, pa Aruba may un algo mani, un student flat, or some type of thing, would be there available, ku e-reportan nang, por biba e nang, for the first year, nang da pagahur, nang da traha, by school. Pero salife nang mayor nang sukas, tanting, prome ku nang bay nang aya afo. As a matter of fact, vision como, como político, sempre vou mexer um visão onde vou que vai. Qual é a oportunidade que vou tomar para o futuro do país? Então, sempre uma investimento na área de ser colorado como uma oportunidade para desenvolver o que vou mencionar. Que eu vou desenvolver universidades aí, não? Vou ser a partnership com a universidade na Holanda. Na América, então, brinda um tuition mais a boa que eu estou brindando na América. Eu agora vou, próprio local, ter a oportunidade de estudar aqui, não? Preparar na mesma, eu prometo que não vai for. E também bota atrair turistas, né? A vir estudar aqui. Bem, versa na minha pessoa. Nos turistas aí, discussão de número de hotéis. Que é, você acaba com a área aí, você não consegue desenvolver mais hotel. E não está feasible, você não tem capacidade, você não tem infraestrutura. Aruba em geral. Não, Aruba em geral. Sim. Que você não tem vivienda, que você saca com a área, você quer desenvolver em algo diferente, que você cria a tua entrada para o país. Cria oportunidade, cubo na nitro bom, e tá algo diferente. Algo assim, né? Olhando só em um terceiro termo, para você. Você aceita algo muito wacko, tem um área que tem open potential, com, let's say, de 5 anos, acaba de refineria, que tá start, não tá start. Tá abre, então tá abre. Que menos vira tempo, botou um deixão, então, move on. Então, a área é uma área ideal, cerca de Lamar. Uma bonita natureza, para fazer algo assim aí, caminho boa. Estudiar, preparar na mesa e também futuro estudiar vai abordar para estudar aqui na mesa. Então tem outra experiência. E what about the área de refinaria mesmo? Like, say not forget wiped off and uses a party A? Wipe. Área de mim que
Ah, okay. Ara ini kami wipe off and to redevelop it. No de hotel, pero de algo así ahí. Algo, algo más educational. I mean, some of the visa. I'm going to bring it forward. I'm going to say that Evelyn, but basically, how was the gist? Like, knock down that whole area. I say if we limpy, we say thing, whatever toxic. Like, find a way to clean it up. And I brought it up. Like, why don't you do like vertical farming before? But what's up? Who's a fully out of A and busy? So I deal with the fucking caro. And the shout out to 297 Farms. The master barata. Now the sponsor, but I'm excited. Now I took to come with the order because it's the cheapest one and it lasts a long time. Pero ya kuno sa on no more hotels. Like, kiko to dangi su opinion erover mes. Like, where are we going with this? Sa na oro no sa dren de kubiana 2007. Ya kabo no sa uta aware ku bono po sigi develop ku e velocidad, speed ku arova ta basic ta develop. So, botri mo island anto bono tiye kapasidad pa maniha e growth. No sa introduce yung policy na 2007. Que o único development que nos lo apoiar e sostener da development estilo boutique type of hotels. Hotel chiquito, 50, 60 camber, qualidade upscale, 5 star, bom, não é ser importante, nenhum ainda de for. Developers local mês por aí financiamento para develop é tipo de projeto aqui. Antes aí nós introduzimos 2007. E o que nós fazemos também de viajar, nós temos que viajar no final de 2007. 2018, nós engage ata para um estúdio de carrying capacity. Kiko, país arrubo por carga de accommodations. Tem onde nós por stretch. Tem onde nós por bike, nós por bisa, que é aceitável para nós que estamos aqui, não? Mas, no mesmo momento, vou abrindo experiência no turismo também no nível de qualidade. Então, agora vou ir para mais turismo, over-tourism. Nós, comunidade, sofrem disso aí, mas também é turista, para nós ter experiência mais Isla, no botar. Não sabe se querem que a peça de biá e acaba o resultado de tempo a dar uma indicação do que nós estamos experienciando a água na 2024. Eventually, com todo o commitment que tem assim, botar bem a boa capacidade. Nós temos de maneira 7,000 camber que o mês agora construí. Tem de não agora donar em opsis, o biá era 3 em opsis, mas não se usa de jeito um pouco. Então, tem que negociar com os developers também, se você vai um tuzerro, um airpark para 4 em câmara, develop somente 2 em, 4 em muito. Você está pondo uma limitação em quanto? Nós logramos reduzir de 7 mil para 2 mil. Agora, 2 mil, se você põe um trâmite, é demasiado. 2 mil está too much. Você não pode handle it. O que nós estamos fazendo? É em total câmara. Em câmara, que tem que... Vai 3 hotel para bem? Tem 2 mil câmara que tem que construir ainda. Com o airpark, com o tempo overcome. Okay. As we speak. Like, to from today on, ainda não está nem... Não, nem começar. Wait. Airpark e o overcome acaba. Imagina momento capturado em glass. Belgostar Beer. Onde cada slot te conta uma história de tradição e sabor. Produzido em coração de Bélgica com o melhor ingrediente na... Exato, um cerveja criada para essa que desfruta cada momento de vida. Seja como está brindando para o logro, ou está desfrutando a barrada de sol. Belga Star Beer está obtenível na Super Do It Center Shaba. Mas ainda não vou trabalhar. Você vem de hotel? Sim, eu vou. Que conosco? Mas quem gave them these things? Like... Não, está conosco a realidade do passado. Tem de não, before AVP. Una queda con esto, queda con esto, todo nace con usage. Pero que nos está haciendo, as we speak, el mismo manejo que nos tiene 2017, nos reinforce. Nos está dando más contenido. Con, que nos que hace? Nos que reducir el 2000 por tapa algún shin. Y no está bien fácil, está bien un challenge. Pero no está bien challenge, Pero que manejo nuevo está bien visa, el manejo nuevo está bien y respecto a cualquier gobierno, anabo um erfbach of um bovercone para construir o candidato de câmara e manejo que tem do Ministério do Turismo e saída leading, saída leading. Que me se manejo da bisa, unicamente para construir boutique type of hotels, tá, e saiba da low to. Onde vou ter um bovercone em Biel antes de 5 mil câmara, que não, sorry. Não tem mais challenge. 100%. Um exemplo, rupi, simples, fácil, durante compreender. Holding in. Alguém tem uma propriedade que tem 40 anos na rua.
Nantau tatin nantin actualmente 6 in camba. Nantin un erfag de gobierno anterior pa construir 653 camber ma. A wo bo satur sa mes bon kumi, onda bo tabay pone. Na onda. Tenga density en nan. 100%. Nantin parking space, no ting espacio, riba beach, ta congested. Ato. Nang abing, abing aya pasa, nasa yung presentasyon, di e Branson kung nan lo care develop, construir e propiedade. Na presenta JW Merit, un brand, 5-star resort. Hard Rock Hotel, algo diferente, bota track an un otro tipo de turista, millennials, turista que te gusta fiesta. Yes, bopo, nan quiera tra un auditorium, bo pase concerts, bon brand. E un otro boutique type of hotel, yama Edition. Como yama? Edition. Edition de Marriott. Cadena de Marriott dame. Sim. Okay. Pero upscale dame. Mm-hmm. Que mene brands and bon brands. Deu situação, deu circunstância normal, bo lhe ei, comi l'amor, vampé. Comi essa manhã, comi essa bel. Mas dessa situação que nós temos, eu não posso dizer assim. Não posso dizer assim. Eu estou sustentando Branson, mas o que eu vou notar upgrade do existing footprint? Vou ter 6 em câmara, upgrade. Busco Four Seasons, busco Mandarin Oriental, vai para mais quality, para você se colher, with all due respect. Begin a placa 40 aya. Mm-hmm. Si puti un mender oriente four season, buta begin a 2 bia of 3 bia. Obvio. So Aruba, que tu bai mita considera un diamante den carin. Agreed. Aruba ta high end demand. Que me si puti un property sina. For yeah, right now, say te ecos ku like mita sindi ku like, nos ta play around hopi ku ne, nos si Aruba think su popularity ku tu resakinang, pero at some point, it's going to run out. Yes, I, Nosta base está aqui saying is switch de turista que está vindo a Aruba também. Pensei nos meus estágios, be careful aqui que nós estamos a fazer jogo para o futuro. De hora uma vez não. Upgrade para o existing footprint. Nós não estamos de acordo para expand com nenhum câmbio mais. So, simplesmente density e capacidade não está cargue. Não está contente. Então, que maneiro aqui, uma vez nos publicar, é maneiro aqui, não vai challenge. Claro. Não vai challenge, mas não vai sair. Meti um erfpag, meti um direito adquiri, meti um bouwvergunning com aba também bisame bom maneiro da leading o. Meti vai construir. Mas eu revejo nisso bem andado em cor. Que me meti a subir-me por rally. Andam da espera. Por esse setor. Por comunidade. Find some sort of agreement. I mean, at this point, it's too much. Se bo gana, de em corte, por aba da de driver seat. Eu era enkel de facto para pôr um par. Apesar que não tem commitments que aba assim, para pôr um par. Mas agora, a bota determinar o futuro. A bota lit. Agora aqui não. Agora aqui, se você não assina nada, 2,000 câmeras de hora construir. Que é mesmo que tem action, então você sente a sua responsabilidade a mim, marubiano, o menino que lanta aqui não, com o ministro de turismo, garantizar que isso ainda não vai passar. Como que é um sustainable growth. You better make that happen, Dan. Você tem uma posição para ser na minha vida, hein? Você vai suportar. Para me querer preguntar sobre el control de cuando el cámara tiene algo para el RVP, ¿no? ¿O no? RVP está en particular cuando el cámara de density mané ya acaba en Palm Beach, bueno, para construir, ya acaba en un moratorio en Palm Beach. Pero manera de un comercio, y no había sido un ATN. Por tiempo, por opinión, por tiempo, pensamiento, pero a mí tiene un comercio, me tiene un airport firmar dor de gobierno. A mí también build. A mí es nuevo, no build. Eu tenho minha policy. Não. Eu tenho que respeitar minha policy. Que eu não forget about it, que eu vou estar violando minha policy. Então, tem que ser, não está. A policy está clara. Eu tenho que vai. Enquanto eu vou estar em premissa, eu tenho que publicar ainda. Como tu? Eu tenho que publicar em Lance Courant, antes de eu abrir o official. Antes de eu abrir o official, tu é developer, você está aí. Eu me sabia um tique nervioso, porque eu tenho outros commitments assim, eu tenho holding session camera. Nós temos Iberostar em construction, mas o terreno para trás também tem um commitment de 4 em campo. Para trás de Iberostar, tá? Caminho da Alta Morgan's Island. Correto, sim. E tem um erva de 4 em campo. Quando você tem dois mais vindo, quatro? Yeah. Iberostar. Para todos Iberostar. Para todos Iberostar. Ok, so. Sim. Ok. This is so confusing. Okay, so what? Politics in general, though, very confusing. No, this is messy confusing. Dame dame unos pesos. I'm like, okay, like, what are we busy with? This is crazy work. Okay, so, babisa ko awari, ata or somebody did hasi mani fully, okay, kiko ta e capacity pa Aruba? Dos mil jesuch. E capacity de lo que nos ta experienciando awe. So nos ta overcapacitated? No, nos no llega capacity ainda tin room, let's say,
cautelosamente bisa buti rumpa entre dos e quatro em câmara. Mas, eu vou chegar para a cabeça. Eu vou ter 12 euros de história para você ter essa noção de cuidado. Não, se incluindo isso aí. Tem commitments, erfacto, ouvirem confirmado o governo. Sigue, nós estamos over capacity. Pero, se 2,000 câmara, eu vou construir, but the way over. I kind of feel like, on paper, officially maybe, nós não chega nos limite. Pero Bubali Plus would say otherwise. Mm-hmm. Nos a pasa, nos limit if anything. Because in fact, to awoki nanta by habrie langa awa pasa. Ding lama. That says nos to way past. It's a sign that alarming, pa especialmente like tourista nang kuta by actually landra inang. Thank you, Dios, maybe Sir Nicolas. Pero that's some crazy work. Eseita algo urgente. Kuta the highest priority di nos. Agora ki e proseso di legislasyon ke da kla. Finally. Dela tumo opi tempo per ilay ta kla pa privatisa RWZI ante ore pa bay construir un planta novo. E planta novo no te solusyon akut. Paso e planta novo ta bay tumo tempo pa bubilti. Claro. Ta bay tumo pa dos anya e mei pa bubilti. Anto meanwhile, ta bay tin mobile unit, mobile plant com o mestre Yuda, com capacidade. O tempo era o ZT agora construir. Nunca tem aí. Já era, pensa, quando estava em crise de fora. Assim, na crise. E não agora que built para 1,000,000 turistas. Tem outros. Era agora que built para 5,000,000 turistas. Agora que pode ter de um bom ano, 1,200,000 turistas, tem outros. Que aumenta a roupa de pressão, roupa de capacidade de planta. E pensa aí, onde é a highest priority de nós governo, para bem que a solução, e me está contente que por fim ele é claro. Todo processo legislativo do governo está tomando tempo. Está tomando roupa e tempo. Então, esse aí tem viável de pensar. Vamos por o axe por baile e mais lhe é para ser algo urgente para ser plata e arrebentar, se quebra. Oh, God. É um problema sério. Basta. Bota cai como Aruba, então não adianta mais. Bota aí em uma situação que tu rende está deviado para outra destination, para tem roupa e competência. Tem Caribe para Aruba. Tem outro país, tem Caribe que tem bonita beach. Tem bonita la mar. Não sei se vai vir para Corsão. E Corsão está giving us challenge, mas é duro mesmo. Bozar. Está upcoming. The same is, and very untouched. Permita que é untouched também. Permita que é caminho nós temos edge. Da nossa renda, não? Como está considerado the biggest asset. That's what I used to say too. Que tempo vai Corsão último? Vai passar uni. Ok, vai bem a trove. A gente não cambia. Antes, para mim, não está de mal maneira. Não, sério. Não, não. E não está dizendo nada. Ei, basta rude. A Woki é bom serviço. Não, é crazy. Na Punda. Na Punda. É um boutique hotel. Não, Airbnb. Pero não sabe que cada round tu caminha diferente. E vai feel safe? 100%. Você me está dizendo, Aruba, like, we have challenge a Woki. A coisa era, mas é outro edge que nós temos safety. Ah, é sempre green. Nós estamos investing em Woki, em safety também, como Aruba Tourism Authority, com o Biara também. Nós estamos basicamente um projeto de câmara. Para pôr câmera de Arashi e Baby Beach. Full along the coast. Nice. E a área na que eu mais visitar, traficar para local e turista, uh-huh. Para nós pôr na câmera. É custoso, mas já acabamos com phase one. Mas é um extra... Sorry, vou cortar. É um extra safety thing quando um turista pensa... Sim. Porque há uma entrada em turismo 10 anos. Há uma entrada sem a Frogs, Gusto, you name it, uma entrada tour. Então, se tem um que me sembra, then they, oh, we always come back because Aruba is so safe. Sim. I can walk back to my room at 3 a.m. drunk and nobody bothers me at all. I don't have to be like... looking over my shoulder. Cada algo me sempre escucha din em turismo. Quando me da agricubo ko, Aruba ta super super safe the area. Okay, so Ara, sorry, me ta puntra hopi. Just preparado. No, please, pensei no stay. E você no sting. De que nos diga mi ta ino. Me viste wahe pregunta da media. Sorry, pero like, ting hopi, like, no ta tiro dia with indagi with ila. Okay. Okay, so Ara. Si has visto a blog 2 horas, vamos a acordar que se que verdad. Okay, pero wa. So clearly no sta wa ku tanto hotels and all of this good stuff. Pero we also walk kwanto posisyon ng habriting. This pakikulo sa hayando mas hotels si nos noting hindi pa traha din hotel na aki. Paso si hindi kero ng trabaho, si. Ting hotel kuta available pa nambus kong trabaho. They clearly do not want to work there. Esa ito otro challenge kung nos ting esa ito po nung stop por aki. So, botin bo kapasidad di karga kiko nos por handle com a serviço, pero botin labor shortage. Atualmente, todo hotel for F&B sector to struggle pa hanya. Entende. Pero é uma tendência
na roba per tendenza mondiale. Mi messo recentemente ma vai Orlando, anto il ristorante, basta grande, per una visa con 50% so, non si può servire sopra Napoli con non niente. E me è un problema con Aruba mondialmente, mi non sa se da dopo la pandemia sei abita sina, ma so, di questa pandemia la vita è più erga, mi sente. Anto non sa se servizi con l'University of Aruba, per avere satisfaction di essere una cosa tra del settore. Se non è contento, se non è feel happy, se non è contento con il beneficio, se non è contento con il salario, per non bisogna data. Per so, bocchiare data-driven policy. Sorry, chi ha tu mi survey aqui? University of Aruba. Non ha sì, però chi ha tu mi? Estudiante non. Estudiante non, vai in differenti hotel, anto ai non ha take a service. Però è data che è buono. Però that was... Then university ha data, University of Aruba. Anto non ha presente, non ha hata, Ministerio di Turismo. Anto non sabbia presentation, anto, 4D. E risultato, non si può concluire che è stato contento con il beneficio laborale, con il salario, non passò. Ovviamente, con la industria, ti hanno tips. Anto tips sono on belast. Anto mi chiede, sei un incentive per il settore. Per il challenge che chiede, sì, mi chiede, quello che vuoi, il challenge che chiede, come non motivare e arrubiano, o sono all'anta, bimba che non, a bimba fu, para trás do setor, porque esse é o nosso único pilar econômico, e não é trabalho não está. Então, temos outro pilar econômico, para talking about outro pilar econômico. First of all, nós estamos em coalição com o Ricardo Ritt. Então, um dos main objectives não está, para legalize cannabis. Não sei. Já que é uma grande gama. Que menos nós estamos em... Que tempo? Não, que menos alta tem a obrigação para cumprir que a palavra chão que nós fazemos de acordo de cooperação. Que nós também explorar a oportunidade e a possibilidade que a indústria é por brinda para Aruba. O que é algo? É, tá. Tem turismo, trabalhando, em bar. Quanto anos mais me estiver, há sido isso. Hey, yo, we're going to find some weed. Hey, we're going to find some. I'm like, go on the beach, like all the beach guys. Okay, let me hear this. Uno. I'm ready. Uno para legalizar e importação de CBD, dupla com CBD com 0.2% gehalte THC. E se não se legalizar, diferentes importadores têm a license, não podem importar, não estão a vender no mercado. Então, é de duas coisas que nós queremos explorar, então, é que nós vamos cultivar na Aruba, cannabis, então, you should exportar essa aqui. Não sei se é. Não sei como é o processo. Então, caminha being um bottleneck of um kink in the cabal, tá com o banco no comercial na rua. Todo banco no comercial avisa nós que não nós vamos abrir nenhum bank account para nenhum inversionista que investe em indústria aqui. Nós vamos para o Central Bank, se o Central Bank ajuda nós, nós vamos para o diferente banco no americano e todo banco na rua, na corresponding bank, seja na América ou na Canadá. Então, todo banco local, todo banco comercial, a ninganos. Então, de como? Nós não vamos abrir bank account, mas isso aqui está, não está considerado isso aqui algo não legit. Então, nós vamos dizer que, bem, América, ali a nível federal, na nota assim, ele leu em algum state, maneira Califórnia, e acaba, okay, acaba legalizando em Colorado também. Que aventura é essa, nós vamos lá, se tem banco na porta, vou dar uma license, vamos abrir um bank account na Colorado, let's say, ou na Califórnia. Então, o sistema, mesmo assim, vai complicar com esse é obstáculo uma grande. Eu sei, pessoal, nós não a seguir. Esse é o ponto que tem roupa. Obstáculo de tempo aí. Tem roupa e obstáculo, mas na mesma momento tem roupa e interesse. 70 companhias local e de fora que vão expressar interesse de cultivar. Então, é outro challenge ao adotar um terreno. Onde tem um terreno assim grande. Por cultivar. E tem roupa e competência também com o Colômbia começar. México a começar, Uruguai a começar. Que nunca vai Colômbia cultivar de quando? Nós mesmos a reach a uma diferente companhia para bem cultivar, produzir, então trau um produto medicinal. Então, sempre na data ponta, o que está se Aruba diferente com o que compra de Colômbia, México ou Uruguai? Então, o challenge também na Aruba está o labor, o custo de um business está mais alto que o país tem aí, corriente está mais caro,
água de mascar. Que men, lo que vou produzir aqui, óbvio, é cost também da passada cultura país aqui. True. Então sempre eu penso, se bota diferente, eu vou ter foco em quality. Na Holanda, eu vou ter medicinal cannabis. Nós Richard Danang também, para nós dar nosso advice. Que eu vou fazer? Dois assim, eu vou ter bom. Nós temos adianta um dins bureau medicinal cannabis. Para bem, que está aqui, pessoal, isso aí nós estamos pursuing. Mas agora tem um problema que o banco não sei que tem setbacks. Ninguém quer cooperar. Para você fazer negócio, eu vou fazer um bank account. Se você não tem bank account, como você vai fazer negócio? Então, isso aí, me te quer, está errado, a challenge mais grande, que segundo mim, o pensamento ainda não cambia. Então, isso aí apone que nós não seguimos explorando aqui com o paquete com o turismo, o que nós estamos bom. Mas isso aí não está aqui. Tem um futuro open cercano. Vou por seguir, explorar a possibilidade para o acesso à área para o povo. Ah, nós todos como se um outro pilar econômico. Mister. What the what happened? Em COVID, não sei se é igual. Like, se você não sei se é igual, eu te comandei. Like. Imagine. O que está outra etapa? Você pode imaginar que nós todos bebemos. Nós todos bebemos. Eu estava também nesse turismo e, na mesma momento, eu estava também nesse saúde pública. E, mano, você tem efeito de saúde. Eu pensava, ei, tem, né? Você tem que manter o país que está em lockdown. Bota um tempo. Algum tempo. Tem a indústria, sabe, você tem tips, você tem placa, você cria minha família, mas não tem entrada. Nós todos, diretamente e indiretamente, dependemos do turismo. Whether we like one way or another. Você sabe que tem nosso mainstream of income para cada um de nós que vive no país aqui. Mas eu estou sentindo pressão de indústria para abrir, para trabalhar para lockdown, tu renda sofre. E não tem vida depressiva, estresse, não pode sair, será para dentro. Mas agora meu papai que fez o setor de cuida, ele pensava, ei, louco, meu papai como mestre ele vai abrir. Outra banda, o setor de turismo, ele pensava, ei, não, tem que abrir. Tempo. A difícil. Luta com o inner self. Que tem uma experiência que eu vou fazer para o país. E a dado momento, me dá outro saco, eu tenho que abrir. Eu não vou manter lockdowns, eu não vou manter ainda mais. Será que a pessoa ainda está com cansa. E, eventualmente, eu vou ver o resultado na minha estatística. E vírus mesmo vira menos e menos peligroso. Mas agora, é tempo proactivo, mas vai merca, mas vai Miami. Agora eu chego a Miami, quase Miami está em lockdown. Sabe, parecendo de um hotel como aquele de, na downtown. Mas vai ver a Carnival Cruise Lines, mas vai ver a Royal Caribbean, mas vai ver a Norwegian, mas vai papo com não, para ver se nós estamos open for business, nós estamos abrir, nós estamos willing para trazer algum turista para nós. Mas chega e... Main office building de Royal Caribbean, um office que, on a given day, tem 3 mil empregados da treina. Bom, literalmente, a mim que sim, eu uso. E aí, me serve minha água, coffee, a mim conheço. Não tem staff, outra? Nenhum. A mim que sim, eu tenho, e sim, eu sabe, a bosta promete destination, de inteiro Caribe, que bem se canos, bis nos para vir back. Mas vai Carnival, mesmo experience. Mas vai Norwegian, mesmo experience. Então, listen to this. Nós estamos tendo virando um overleg de saúde, virando um overleg de uma reunião virtual entre ministro de saúde de Aruba, Curaçao, Sint Maarten e estados secretários de Holanda. Então, o tempo nós temos uma boa cooperação de governo de Holanda. Sem nada, nós não queremos sobreviver COVID. Mas, em dado momento, Aruba não está tendo personal mais. Não está tendo tem staff. Para ajudar. Cultura pressão que está outra tem riba hospital. Então, não ajuda nos com quase 120 gente, ex, 120 personal, especialista de long, enfermeiro, não, enfermeiro, não. Em hospital. Bem, de tu sorte, não hire uma companhia, que está chama AMI, então, a companhia está supply nos com doctor, não, de todo o caminho do mundo. Então, na data mesmo, tem 120 gente que não na rua, ajudando nos. Eu me sei, você tem algo muito óbvio, agradecido, para ajudar-se, porque senão eu quero óbvio, mas ainda eu posso falecer, para sobrenotar o da team staff. Então, toda decisão que nós tomamos na rua, botar stem off, botar cortes-leite com não. Se eu botar escalope ou escaldão. Se eu quero, nós trabalhamos para lockdown, não temos que cortar outra cena aqui, sem Marta nessa aqui, o Lando nessa aqui, então eu posso ser best practices. O que está funcionando? O que está funcionando? Dado momento, no fim de 2021, nós temos que começar a referir a pandemia. Nós temos que ter uma strategy com, de uma maneira safe e segura,
wat habri voor Kosberg. Bolo po kedri bij lockdown, bolo po kedri bij medide na. Dus, mabisa nang, o, arubatong de shong, kung nosto ba'y anunciang exit strategy, at nosto ba'y habri pa isberg, pagkumisa pick up, e industry sector. Imagina, o rumang business ay, makiran na ba'y the supportive. Baka yes, taba? Go ahead. Nabisa, si boas isay, anto ba'y malo, no kondri ba nos. Dus kijk eens wat we zeggen. Blanda. Kijk eens, als de situatie is gelaten naar boven. Weer een pio. En toen kost weer een pio. Top hour out. Sí. En toen bemisten we ons ayuda op basis personal. Je bent daar. Pas op, want het is een risico. En toen ons dat desconsejande boven bij een zeer persoon, het is een risico. Dus met de korte tempo dat in 5,000 casos die omikron. Kijk eens, 10-20% van de Aruba dat contagiaan met. Maar je acaba niet zo wak, omikron dat laatste vier. Hospital dat auto sina yen kemen eta auto well calculated risk. Yeah. Anto nosa tome riesgo y danke Dios el resulta positivo. O danke ne sei mite kere arubo su turismo pick up bounce back bounce forward ku awe mite kere nosa unde desene ni mas successful 100%. This was this was the this was that. Wak nos cifra na mite kora nosa habri y acaba nosa consigo 80% de recuperação. Trinidad Tobago ainda será. Ainda riba lockdown. No meio de gente do país ainda será de bordão. Mas nós traremos aqui para abrir também. Então, queria sair, mas ajuda nós para ter êxito com nossa cosechando. Ah, passou. Mas nós temos coragem, temos determinação, nós calcular isso, nós vamos bampear. Nós vamos dizer, o que está passando? Se está para a Holanda, vai querer ser. Passou, cada dia será. Costa. Está florindo como tem que prestar for de não. Nós estamos dizendo. Então, mais florindo para prestar. Mais condição também. Mas nós temos que pagar back e mais grip. Antigo, que me cita para não. É que você será não, precisa. Queda será tranquilo. Nós temos placa. Certo. Nós temos que financiar o Pero a consequência está. They're going to hold it over your head like. E você tem que entregar para subir. Condiciona uma maneira de condicionar com o Napo. Pero aceita algo que você está de Einan, que they're great businessmen. E aceita algo que você está comitando com nós está lacking mais duro mesmo. Para se nós está por tanto aí acaba com o turismo, está nosso único pilar que nós pode depender do budget. We already know this. Nós está ganha tanto amount of saying per dia. Like, let's keep it a buck. Aruba makes money. To fucking cheap. Okay. Que aviso? 5 bilhões. Okay. Para aí. Aí passar Aruba produzir 5 bilhões. Exactly my point. Now, strategically, like, this would be please. The perfect time. Sa linya 3, dangi. Allocate pari fondo nang, and let's be say, okay, bang traha noriba un otro pilar, pero let's work on 3 different pilars na mes momento. Possibly, like, bakapi mention algo ore kumane over the cannabis mes un vorbel. Ku e prime fase tata comprando, importing from here. Pero that's one of the biggest issues kuno sting ta dikong everything is always imported. Why do we not produce anto mane aloe like ship out? That's say ta suppose ta a main goal kuno suppose traha. We already import everything. No, but he also said like things get very expensive. Like yeah, we can make our own stuff. At the end of the day, the end product could be more expensive than Colombia. But then we have to go back. Why are things so expensive? Decrease the water electricity. Everything goes back to we have to like we used to do this 5 whys thing. Ito man okay bang. Para chegar a root cause, siga para de com. Ok, para de com. Ok, para de com. Mas eu não sou expensive, pessoal. Vou isso que eu importar. Vou importar turcos, vou importar aqui. Vou importar hyperinflation também. E na hora de inflation na América, na Holanda, wherever may be in the ground, you have to pay it. Automaticamente, vou também importar. Yeah. E a diferença de não estar com não tem roupa e renda que por take on a risk A, and nós temos que take on the same inflation on less people. It makes no sense. ¿Quién te va a sufrir el pueblo? Sí. Na final del día, es our tax money que te va a ir a... Ok, nos va a ir a otro tax award. Y nos va a ir a otro tax award. It's like, nigga, who the fuck will pay all these taxes? Like, it's too much. Tú eres aquí, te condicionan que bien, dor de Holanda. Yeah. Ahora, tengo que pagar back nuestra presta, eventually 1 billion. 1 billion florino se pega, nuestra presta. Entonces, en vez de Holanda... ajuda-nos como nossa forma parte de reino no seu passport holandês, me dá considerar nas tráfegas. Holanda está presta de um mercado internacional no interesse de 3%, 3.4%. Onde conexão na pizza Aruba, ok? Vou deber-me 1 bilhão.
Se bloquear o interesse de 3,4% para nossa área do mercado internacional, vou ter que aceitar um Rijkswet. Certo? Um lei de rei. Que o Rijkswet está? A Tweede Kamer na Holanda para decidir o nosso presupuesto. Eigenlijk, de facto, para entregar o que eu tenho que estar a parte com o próprio parlamento em autoridade de decidir o presupuesto, o meu governo. Se vai aceitar o Rijkswet, vou entregar back na mão de ele que vive 10 km fora de Guiné, não nos conhecemos nossa história, não estamos desconectados, não conhecemos nossa cultura, não estamos lá, Aruba, diferente, de não percepção. Então, nós precisamos, nós vamos aceitar o Rijkswet. O que nós fazemos? Vai pôr-nos para um interesse de 6,9%. Qual está unfair? Diz-me só menor aceitar o Rijkswet, sendo, vou pôr a donar-me 3,4%. They're playing, no, they're businessmen. They're playing chess. Nang nunca tapos ng checkers. Kung hindi kita tapos dunay ba upper hand? Ano wak? Absolutely not. Ato say, ke plaka nos porasi, wapiko. Sa? You're trying to tell me that me taxes? I mean, sa? Nos tapos pagabe. Pronto, nos pronto. Pero ainda nos discutiendo kuna. Ayos nos discutiendo kuna paso. Ainda nos ayes lo que nas nos unacceptable. Kung bata kasiganos, diyos paso minok, aceptar bo condition. Mita comprende. Então, ela vira mais uma relação comercial. A bote banco, banco está bem em condição, mas a roupa sempre presta para o mercado internacional, sempre nossa presta no banco na New York. Nunca um banco na New York não é bom em condição assim. Eu vou ter que sacar o para o parlamento. Nunca, para o segundo ano, não tenho preocupação com nós não pagar back. Todos os lenders, desde o ano 86, não se paga. Todos os bancos nunca nos saltam de default. Que é o que está bom medo. E sempre tem um estatuto e um artigo ancra que se não está dentro de default mês, está não mês, não pode crepe em uma decisão e bem... Dance, dance, dance. Ok, me mestre, vou entrar uma pergunta oficial aqui. Like, de mais sério. Eu me quero, like, uma honest opinion. Aba, você sente que na Aruba não está mal gastar placa?